Oi, gente, aqui estou eu no Warframe e é hora de começar a upar Mesa Prime, a Kajakara Prime, Rendemer Prime. Aqui está a minha maravilha de Mesa Prime. Aqui a imagem ficou muito show aqui, né? Aquário cheio de peixe ouro aqui. É, aí o cavate passando aí. É isso aí. Vamos upar. Acho que eu vou para Hydron. Lá acho que é muito bom. Ou melhor, acho que eu vou farmar umas relíquias. Vou na defesa Oroquim. Abandono aqui, ó. Oroquim criando, onde é que tá a defesa? Ah. Melhor que isso não tem. Vamos, Void. Eu acho que eu coloquei moro nessas coisas, né? No vídeo passado, pegando ela, eu coloquei moro. Não é possível. Eu lembro, não é? E cadê o povo? The Lotus is counting on us. É, por enquanto não vem ninguém, vamos dar uma olhada nessas armas. Interessante, hein? Oh, oh. Belo tipo de recarregar. Caraca. Caramba, não tem breve foda, hein? Iha. É isso aí. Tem que começar as missões aqui. Opa! Aperta uma vez. Aperta segura, dá dois tiros. Haha, é interessante, hein? Cadê o cara? Cara, cadê você? Só tem nós aqui mesmo, cara. E eu vou começar essa coisa assim mesmo. Será que vai dar conta? Ou vamos ferrar a missão? Vamos esperar pra ver se vem mais gente, né? Ou essa coisa começar sozinha. Mais pra frente, quando tiver umas 15 ondas aí, eu volto. Yeah. E é isso aí, achei outro grupo. Meu grupo ficou meio falido lá. Só tinha eu. Não deu muito certo, não. É, até colocar um punhado de forma nessas armas. Vai demorar um pouquinho. Será que a Kajagara vai ser melhor que a Kavast? Só o futuro dirá. Depois de colocar muita forma e rodar o rio. Eu cheguei bem perto do fim aqui. Eu cheguei na onda 3 pra 4 já. E já tá assim. Vamos ver se vem alguma relíquia boa. Ah, P1. Mas vamos continuando aqui. Vamos ver até onde esse povo vai.
Eu preciso de XP. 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 E é isso aí. A Kajakara, ela dá dois tiros com um puxar de gatilho. Veja lá no contador, ó. Ela gasta duas balas por puxar de gatilho. Que eu não usei muita Kajagara normal, né? Vou tentar usar um pouco a Rendemar. Alguém se apronte aí que eu vou bater. Haha. Com Blade. É muito rápido. Acho que eu coloquei o Prime Ed Fury, né? Que ver o alcance que essa coisa tem. Vamos ver como é que tá. 10. 10. Ah, e ainda tem os regulators ainda, né? Esqueci de colocar mods nos regulators. Sabia que eu tinha esquecido de alguma coisa. Isso aí, vamos continuar upando aqui. A gente vai num nível mais alto. E eu tô sofrendo. E é isso aí. A Kajakara tem muita munição. E vamos ver se esse povo vai mais um pouco. É, acho que sim. Lembrando que as minhas armas não tá matando nada já. Tá fraco. Tá fraco. Mas é isso aí. Quando tiver perto da 15, acho que mais que 15 eu não vou não. Perigoso perder tudo. Isso aí, já já eu volto. E é isso aí, esse negócio aqui tá meio violento. Lá pela onda 15 já começa a ficar hard. Quando meu cavate ajuda com bônus ali, fica fácil. Ih, essa Gunblade faz um dano mais ou menos. Vou precisar mais uma forma ou duas. Olha o tanto de munição, 300 e lá vai pedrada. Munição tem essa a Kajagara, hein? Essa Gunblade dá um soco. Toma. É isso aí, vamos sair aqui. Eu só vou voltar a hora que eu vou colocar a primeira forma. Ah, os caras querem mais. Fazer o quê? Vamos mais, mais XP. E é isso aí. Agora que eu peguei o regulator, eu lembrei, né?
Não, coloquei moto nessa coisa. Regulator Prime. Tamo fudido. Oh. Mas eu não vou mais que a 20 aqui não. É. Valeu. Aqui seu bombarde. Vamos ver se tá vivo. Ha, matei o urso. É isso aí, agora eu vou sair. Reinforcements available. Do you choose to leave now or continue fighting? Gente, ondas tá bom demais. Vamos ver quanto roubou. A mesa 15, a Kajaka e Rendermer. 24. Regulator 22. Regulators Prime. É isso aí. Vou colocar uns mods aqui no regulator, né? Nem olhei. Esqueci totalmente o regulator. Que vai precisar umas formas também. Status. Dá uma olhada nisso também. Qual a diferença do regulator normal para o Prime? Depois tem que verificar isso. Vou colocar um fogo aqui. Pistol Gambit. Target. 70%, 6.3x. Agora causa dano. E ainda não compensa colocar nada aqui, mas vamos colocar um mod de fogo status aqui. Por enquanto. Lemmer. Acaba um mod aqui. Deu spoil, spoil led strike. Aí voltar para o up, up. E é isso aí, gente. Vamos colocar uma umas formas aqui. Vamos ver o que que upou a Kajagara, Rendermer e Regulators Prime. Vou colocar aqui na a Kajagara, a primeira forma. É, yeah, vou colocar para esse barrel difusor ali. Haja forma. Bem. Aí. Vamos ver na Rendermer se precisa. E eu vou colocar uma, acho que não vai precisar, mas é bom garantir. É que vai, é, vai que aparece um Riven pra ela, né? Aí. Agora os regulators. Aqui vai precisar algumas formas. É, precisa de tempo para fazer uma configuração boa aqui. É, sem nível. E vamos continuar upando, né? Em qualquer lugar, vamos lá.
É isso aí, vou colocar a primeira forma aqui na mesa Prime, vamos lá. E o regulator já um pouco, de novo. Vou colocar uma forma nele também. Liberar esse slot Exodus. Já vou colocar um mod room ali. Oxi. Esse daqui. Aí. Beleza. Vou ter que dar uma olhada como é que tá a outra mesa Prime pra combinar. Daquele jeito que tava muito bom. Mais uma forma aqui na Kajagara. Não, regulators. Tô dormindo. Regulators. São regulators bem forte. Aí. Agora só vou voltar contra tudo pronto pra mostrar como ficou. Até já. É isso aí, gente. Vou colocar mais uma forma aqui agora na Kajagara para caber o mod Riven. O bagulho vai ficar louco. Agora tem que colocar um slot para esse mod Riven da Kajagara. Acho que eu vou colocar aqui. Vamos ver como é que vai ficar a coisa. Ai, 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 vamos ver. O bagulho vai ficar louco agora. E é isso aí, gente. Eu terminei de bibundar e colocar todas as formas na mesa Prime, a Kajagara Prime e na Rendemer Prime. Um dos meus vídeos aqui deu problema. Fui lá ver e o vídeo não gravou direito. Não dá pra usar o vídeo. Então a parte que eu coloquei mais uma forma na Kajagara não deu certo. E na mesa eu ia mudar o slot. E acho que não vou mudar o slot. Porque veja como está. Com o Steel Charge aqui, coube o Umbral Vitality e o Umbral Intensive. Ficou muito show, hein? Ficou com o Intensive, 55. E muito mais saúde. Ficou 148 pontos mais saúde do que o modo normal no Vitality. Olha lá, 999. Com o Vitality, com um Brown, 147. Ficou show. Ficou uma maravilha. Então é assim que ficou a minha mesa Prime. Foi três formas. A Rendemer foi a mais fácil de fazer. Só coloquei uma forma. Ela ficou mais ou menos, o estilo dela tem que aprender a usar. Só foi uma forma, mas coube os mods que eu preciso. Ficou assim, ficou até boazinha. Tem que testar ela uma hora só ela. E a Kajagara? Caramba, cliquei na mesma? Fala. E a Kajagara virou um monstro. Então, eu perdi o vídeo que eu falei que eu ia colocar esse mod aqui para Mad Hatted Charge e o super mod da Kajagara aqui, o Sati Tuxiata, 176.4 tiro múltiplo, mais 273
gritando, hein? É, só ali acho que já dá uns mais de 400, né? E mais 122% de toxina. Virou um monstro. Então, se você quiser fazer, ó, é que eu usei 5 formas. Aí ficou um monstro, hein? Uma hora tem que testar ela contra a Cavasto, a Kalex Prime, para ver qual que causa mais dano, mas a Kalex não tem healing. A Cavasto tem. Mas é isso aí. Essas foram minhas upadas. E enchi de mod healing. É, enchi de formas e coloquei o mod healing. E aí, o que achou, hein? Ficou boa? Mesa Prime top. Tá dando um dano monstro. Tá bem resistente. A Kajagara tá dando também um dano monstro. E a Rendemer tem que testar ela pra ver como é que tá o dano. E vou ficando por aqui. Porque essa foi até de cansar, hein? Tá louco? Foi 12 formas que coloquei. Ah, é. Tem outra coisa pra mostrar, né? Que eu também esqueci no começo. Os Regulators Prime. Regulator eu coloquei só 3 formas. Ficou boa, hein? Tá dando um dano magnífico. Se você quiser copiar as building aí, é só usar. E aí eu vou ficando por aqui. Descansar um pouco disso aqui. E fazer minhas missões. Tem um monte de mod healing para abrir. Que até eu vou abrir com ela aqui. Logo logo você vai ver aí no canal. E eu vou ficando por aqui. Tchau. Fui. Dá um like aí.